Queridinhos do consumidor brasileiro, os SUVs continuam ganhando espaço no mercado nacional e agora o segmento recebe uma opção de peso que vai mexer muito com quem já estava na praça. Chegou ao Brasil oficialmente esta semana, com todas as pompas e muita tecnologia, conforto e conectividade, o Ford Territory. A aposta da montadora para ganhar uma boa fatia desse importante mercado mundial. O Territory chega como modelo 2021 em duas versões, SEL e Titanium, ambas com motor 1.5 turbo EcoBoost GTDI a gasolina de 150 cavalos e transmissão automática CVT com trocas manuais de 8 marchas simuladas. O motor, com intercooler, injeção indireta de combustível e comando de válvulas variável acionado por corrente, foi calibrado especialmente para o combustível e estilo de dirigir dos brasileiros. O novo SUV oferece um bom conjunto de equipamentos. Além da câmera 360 graus de visão panorâmica, bancos dianteiros com resfriamento e aquecimento, carregamento sem fio para celular, conexão sem fio para Apple CarPlay e luz ambiente configurável em 7 cores. O Territory SEL vem com rodas de liga leve de 17 polegadas. O Territory Titanium se diferencia visualmente pelo teto pintado de preto, rodas de liga leve de 18 polegadas, maçanetas cromadas e retrovisores com luzes de aproximação e rebatimento elétrico. A central multimídia Think Touch do Ford Territory, desenvolvida exclusivamente para o Brasil e América do Sul, tem a maior tela da categoria, modos de exibição personalizados e é a única a oferecer conexão sem fio com Apple CarPlay. O Territory também é o único da categoria entre os concorrentes diretos com o modem embarcado para acesso e comando remoto do veículo, usando o aplicativo Ford Pass no celular e o novo sistema Ford Pass Connect. Ele permite travar e destravar portas, dar partida acionando o ar-condicionado, checar a pressão dos pneus e o nível de combustível e localizar o veículo remotamente, além de receber alertas de funcionamento do veículo, de acionamento do alarme e dar acesso ao manual do proprietário digital. O novo SUV da Ford vem com 6 airbags, controle eletrônico de estabilidade e a tração Advanced Track, assistente de partida em rampa, sensor de monitoramento de pressão dos pneus, freios a disco nas 4 rodas com ABS e EBD, aviso de uso de cinto de segurança para o motorista e passageiro, ganchos Isofix e espelho retrovisor interno eletrônico. O piloto automático adaptativo com stop-go permite selecionar a velocidade e 4 níveis de distância do veículo à frente. A função stop-go freia o veículo totalmente quando o trânsito para e volta a acelerar automaticamente em paradas de até 3 segundos, aumentando o conforto em viagens. O alerta de colisão frontal com frenagem automática, o alerta de saída de faixa, o alerta de ponto cego, o estacionamento automático e os faróis com acendimento automático são outros assistentes que auxiliam o motorista a dirigir com mais conforto e segurança. Ele tem ainda um painel de instrumentos inteligente, totalmente digital, com tela colorida de 10 polegadas, que pode ser personalizada em 3 temas. O Ford Territory foi desenvolvido em parceria com a JMC e refinado pela engenharia brasileira para atender às preferências e condições de uso do mercado nacional. Esse trabalho envolveu cerca de 150 engenheiros e técnicos e mais de 100 mil quilômetros rodados em testes de campo em diversas regiões do Brasil, além de mais de 10 mil horas de validações em laboratórios e pistas especiais.